14 people are dead, including 3 children. 4 others suffered serious injuries. Police have a suspect in custody, but are not releasing any information until they complete their investigation. Como esta que pra dizer não tem hora. Reclamar da repressão, violência, racismo. É tão fácil como julgar alguém de um abismo. Mas nunca se faz nada a este respeito. Somente eles escrevem linhas tortas, tudo direito. E enquanto você tá sentado ouvindo o que eu digo, para pra pensar que nada disso faz sentido. Quantos por aí estão agora a morrer? E você sabe disso mesmo sem estar a ver. A morrer de fome ou pelos ideais, pulando de uma ponte ou de dores sentimentais. Não há palavras que façam compreender uma criança ou sua mãe que nada têm para comer. Etiópia já mostrou que pode acontecer. Passaram alguns anos e já deu para esquecer. Agora a gente abre os olhos e vê tudo outra vez com o Ruanda, que de mal nada fez, só fez o mal de não nascer com a pele um pouco mais clara. Noutro canto do planeta, aqui quem sabe na Itália, onde o sol é mais brilhante e nasce numa prancheta de desenho radiante, colorido talvez. Se eles tivessem mais sorte, o seu papel era bonito. Então quem sabe, parle rumba français. Este é um povo que não gosta de nada, nada do que vem de fora se não fala francês. Seja amarelo, preto ou vermelho, ele mutila, repudia, põe pra fora, joga fora, ele degola. Pra eles o que é bom é o produto nacional, mas se você analisar, é tudo igual. Enquanto você tá sentado ouvindo o que eu digo, para pra pensar que nada disso faz sentido. Você tá sentado ouvindo o que eu digo? Me diga se conhece a palavra amigo. Aquele cara pra quem você já emprestou de tudo: seu dinheiro, seu carro, a chave do seu mundo. De repente ele se vira e pergunta quem é você. De uma hora pra outra, sem que nem porquê, diz que tu não prestas e que o sacaneaste, que és um canalha e que o enganaste. Só porque na cabeça ele tá cheio de galho, que a mulher lhe deixou, fazendo dele um otário. O mesmo que tu tantas vezes deste a mão, hoje pisa, cospe, amassa-te no chão. Aquele dread agradável, sempre pronto para tudo, hoje é gozado, pisado, como um entulho. Enquanto você tá sentado ouvindo o que eu digo, para pensar que nada disso faz sentido. Você tá sentado ouvindo o que eu digo. A violência corre solta numa bala sem sentido. Ao empregado, o patrão, o governo e o sindicato, mal começa a discussão. E quem apanha? O fraco. O aumento do salário, abono familiar, nem portagem na ponte dá pra pagar. Aí o povo se reúne pra fazer reclamação. Vem a polícia retalhar, formar confusão. E no meio da bagunça uma bala é disparada e acerta num coitado na multidão assustada. De uma hora para outra a sua vida é mudada, como uma marionete numa mão desajeitada. O governo não tem culpa nenhuma, então eu me pergunto, Deus, de quem é a culpa? Do coitado que trabalha pra sobreviver, do coitado que sou eu, você. Enquanto você tá sentado ouvindo o que eu digo, para pensar que nada disso faz sentido. E enquanto você tá sentado ouvindo o que eu digo, levanta, tenta encontrar um antídoto. A 49-year-old unidentified man went berserk last night, opening fire with a 12-gauge shotgun in a crowded downtown restaurant.